marcia 40. Guidato, passaggio in pontone Isautos. Auto 80, izquierda 4 y auto 60. Izquierda 3, direita 4, media fecha 3, lomba. Virar direita 4, fecha 3. Quarenta. Direita 6, longa por... Direita 5, sobre alto com salto. Esquerda 4, média por lomba. Direita 5, média. Con salto. Direita 5, longa e manter a esquerda no alto possível salto. Direita 6, 60 alto. Esquerda 5, fecha no alto, cambagem negativa 60. Direita 6, pela depressão. Cuidado, manter. 60. Esquerda 5, longa sobre alto, lomba 60, alto com salto e depressão. Esquerda 4 por ponte. Esquerda 5, direita 6, média por lomba, não cortar 80. Esquerda 5 e manter a direita no alto longo. Cuidado, esquerda 4 longa, abre a bossa ida 60. Que
34 non portato. Cuidado, freano alto, direita 4. Direita 4 longa, após saída fecha. Alto e esquerda 4, média 40. Direita 3, 100. Direita 3 longa, abre sobre alto, alinhado por 100. Esquerda 3, 60, alto 40. Esquerda 5, longa. Cuidado, direita 6, sobre lomba. Esquerda 4, média, não cortar, 80. Esquerda 5, 40. Esquerda 3, sobre alto, lomba.